gente ter esse poder todo, a gente ainda agrada, faz aquele chamego, faz um dengo, dá aquele cheirinho no pescoço, no cangote, mas nem sempre os rapazes percebem como nós somos perfeitas. Quando os rapazes chegarem com aquelas rosas, não chegarem com aquele braço e aquele abraço apertado, você simplesmente para com tudo isso. Você para de agradar. E aí, quando ele perceber que você mudou, você olha bem na bolinha do olho dele, dá aquela encarada e cheia de charme. Isso é problema dele. Ah, isso é problema.
aqui. Isso é problema dela. Quero ver. Isso é problema dela. Meninos. Isso é problema dela. Deixa, deixa eles cantarem. Os meninos continuem. As meninas comigo, ok?